Fala galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então eu vim trazer mais de canal, mas não é de Paper Squish, ele é de Fidget Toys. Então, gente, o Fidget Toy de hoje vai ser um controle de Fidget Toy caseiro. Então vamos lá para os materiais, mas antes vocês têm que fazer o quê? Deixar o seu like, se inscrever no canal. Se ainda não for inscrito, ativem as notificações, clica no sininho e bora lá. Agora vamos para o material. Tesoura, estilete, mas peçam ajuda para um adulto. 2 moldes do seu controle. Eu fiz um aqui, ó, encapei com sulfite, pintei de preto, o outro lado não. E nenhum vocês vão ter que fazer um quadradinho aqui. Vocês vão precisar de um pedaço de folha, uma miçanga da cor da sua preferência, uma tampa, um elástico e, ó, esses negocinhos aqui, ó, pra fazer os botãozinhos, ó, que eu peguei, ó. Aqui, ó, um monte de negocinho, ó. Pintei de amarelo, de rosa, de verde e azul. Então, vamos lá para o tutorial. Então, vamos lá. Vocês vão precisar fazer 2 furos na tampinha, então eu vou fazer e já volto com vocês. Precisar de um palito. Vamos continuar a furar a nossa tampinha. Furei, gente, eu peguei outra tampinha por causa que aquela lá tava meio difícil de furar. Aí eu furei, ó, vocês vão ter que cortar o seu elástico. Encaixar aqui, eu tô com a ajuda de um palito aqui. Pra gente enfiar lá dentro. Então, gente, ó, aí eu encaixei lá, ó, e encapei a parte da frente aqui. Aí eu passei por aqui, ó, o elástico ali por dentro dos furos. Depois eu fiz 2 furos no nosso modo do controle e passei o elástico. Agora eu vou dar um nó bem forte aqui. Pronto, gente, ó, amarrei ele atrás. Aqui só tá descolando, então, ó, a gente só vem aqui, ó, passa cola e gruda. Aí, ó, você brinca assim, ó. Aqui também tá descolando, mas não tem nada não, né, gente? É assim que brinca e eu dei um nó aqui atrás. Agora vamos pra essa parte aqui. Para isso, vocês vão precisar de um palito. Vocês vão pegar o palito, medir o tamanho aqui. Aí vocês vão pegar aqui, ó, e cortar mais ou menos assim, um pouquinho mais. Um pouquinho menor, entendeu? Um pouquinho mais menor que a borda. Aí vocês colocam aqui de novo, marcam com o dedo, vem aqui e cortou o palito. Depois a gente vai vir com a nossa miçanga aqui. Vamos encaixar bem no buraquinho da miçanga. Também, gente. Vamos encaixar no buraquinho da miçanga. Gente, eu vou dar uma afinada nesse palito aqui. Ele tá muito grosso aí, ó. O buraco da bolinha não entra. Gente, eu peguei um pau de pipa aqui e ficou melhor. Agora vocês só posicionam a bolinha aqui. Aí vocês colam atrás com fita, cola quente, cola branca. Se for bom, mas peçam ajuda pro papai, tá bom? Eu vou colar com fita aqui. Fita fina aqui atrás. E pronto. Ó. Aí esse aqui é pra você ficar passando no dedo. Agora vamos pra essa parte aqui de novo. Aí a gente vai colocar esses botãozinhos aqui. Tá bom? Então eu vou colocar e já volto com vocês. Gente, fixei aqui. Agora eu vou colar as duas partes aqui. E já mostro o resultado do nosso controle de Fidget Toys. Gente, nosso controle de Fidget Toys ficou pronto. Olha, gente. Ó. Nosso controle de Fidget Toys ficou pronto, ó. Essa é a parte da frente, que tem a bolinha pra gente ficar mexendo. E essa parte de trás, que tem a pérola pra gente passar o dedo. Calma aí, gente. Aqui, ó. Colocar a pérola aqui pro meio.
colocar a pérola pro meio. E ó, nós fica passando a mão. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já deixa o seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ative as notificações. Clica no sininho e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Fui!